ainda a operação aqui para retirada desse veículo. O motorista acabou se acidentando, perdeu o controle do automóvel e caiu aqui dentro do Rio Jaraguá, aos fundos do pavilhão de eventos. Nesse momento a gente acompanha esse trabalho aí para retirada deste carro. Foi o local onde o carro acabou caindo, o motorista acabou se perdendo nessa direção aqui, onde é possível ver as marcas de pneus, onde esse carro acabou passando. Acabou vindo nessa direção aqui e parando dentro do Rio Jaraguá.